single day I'm gonna make something great that's my way every single day I'm gonna make something grey oi meninas, olha eu aqui de novo hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês como eu fiz essa alpagartazinha aqui, tá? Ela tem 9 centímetros. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá? Eu ainda não fiz ela menor e nem maior do que 9 centímetros. Fiz ela em 9 centímetros, tá? É, ela, Eu coloquei Lastex. Agora dessa vez, na primeira vez que eu fiz a alpagarta foi essa daqui na corzinha salmão, né? Fiz de inspiração lá do canal da Luarte em 2018, tá certo? E aí, eu agora eu fiz novamente esse modelinho, né? Com inspiração lá do canal dela. Claro que assim como eu fiz a de 2018, coloquei algumas adaptações nessa daqui também, eu fiz com algumas adaptações, tá? E agora eu vou mostrar e ensinar para vocês como é que eu fiz. Então vamos lá para o material. É, eu vou usar aqui, eu usei nela lá dentro, palmilhinhas, né? Essa palmilhinha aqui é antiga do recebidos da Karina que tem aqui na descrição do meu vídeo. Tá todas as parcerias que eu vou estar falando aqui. Né, a, a palmilhinha caso você não tenha como adquirir, você pode estar tá confeccionando a sua palmilhinha. É só você clicar aqui em cima que vai aparecer. Você clicando vai direto para o vídeo da palmilhinha. Vamos ocupar também tesoura. Eu vou estar usando a agulha 1.75 tá, para pra tá fazendo agulha 1.75. Ó, as minhas etiquetinhas meninas, quem faz é a clicks Etiquetas. Também tá aqui na descrição do vídeo as minhas etiquetinhas. Nesse caso aqui eu vou tá colando a etiquetinha na palmilhinha, né? Porque não dá para colar aqui no, na parte do calcanhar por causa do Lastex aqui, tá? Essa aqui o esse aqui é o Lastex que eu utilizei. Cadê a pontinha dele, ó. Usei na cor branca, o Lastex. Agulha de tapeçaria para tá costurando. Tá? É, coloquei esse pingentinho aqui, que é do Recebidos do Emílio, olha que gracinha! É o i e um coração. Eu acho que é I love, you, né? Eu achei que ficou bem delicadinho, ficou um mimo. Esse aqui, ó, é do Recebidos do Emílio. É só você pintar a tela e mostrar Emílio. Eu quero aquele pingentinho que a Yara mostrou no vídeo. Aí você pode utilizar. Tanto a cola de silicone quanto a cola Take Bond, porque você vai dar um pinguinho, né? Na hora que for estar colocando aqui um pinguinho para segurar e depois você vai costurar. Se você só quiser colar, tudo bem. Senão, você pode dar o um pinguinho de cola só pra, pra firmar onde que é e costurar. E a misturinha, né, meninas? Para moldar essa aqui não contém álcool, então não é necessário estar tá colocando álcool e a receita vai estar tá aparecendo aqui em cima, é só você clicar que vai direto para o vídeo da misturinha, tá certo? Então vamos lá, bora trabalhar. Meninas, eu já ia esquecendo, né? Eu vou usar linha 100% algodão de tex de 295, tex 300, o tamanho vai continuar o mesmo, tá? Quanto maior for a tex, maior fica o sapatinho, né? Vai usar dois fios caso você tiver aí. Se a tex for de 145 ou 151, você usa dois fios para dar aproximadamente a texi dessa aqui, desses dois aqui, tá ok? Ó, sempre me perguntem a cor dessa linha aqui, ó. Essa aqui tem só um restinho. Ela é a Anne da Círculo, né? A cor é o 76,50. É essa cor aqui, ó. Que eu falo cor palha, cor nudes, né? E a outra cor que eu vou estar usando é o rosa bebê 3526. Eu quase não mostro as cores, porque eu deixo para vocês a opção de cores, tá? Eu já esqueci de falar da, da linha. Então, vamos lá, meninas. Eu já estou aqui com a solinha pronta, de 9 centímetros. Já tem vídeo aqui no canal. Né? Inclusive, a solinha que eu ensinei é dessa cor aqui. Cadê minha fita métrica? Tá aqui. Ó, 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses, certo? A solinha eu vou deixar aparecendo aqui em cima, é só você clicar que vai lá pro lado vídeo lá pra solinha. Você já sabe fazer, belezinha. Depois que eu fiz a solinha, meninas, eu passei uma carreira de ponto baixo relevo. Bom, eu não fiz essa alpagarta pegando as laçadinhas aqui de fora. Não fiz. Eu fiz em ponto baixo relevo. A outra também eu cheguei de fazer em ponto baixo relevo. A Luartes ensina no canal dela fazendo com duas solinhas. Se caso você queira fazer igual ela faz, o canal dela chama-se Luarte Sapatinhos de Crochê, tá? É, aí você vai lá no canal dela dá uma assistida para ver como que é que ela faz com duas solinhas unidas assim, tá? Daí você passa a carreira de ponto baixo relevo. Que eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. É, pontos básicos. Lá eu mostro como que eu faço. Os pontos básicos que eu utilizo no sapatinho de crochê. E esses pontos básicos não utilizam só em sapatinhos de crochê, utilizam também em outras peças. Tá ok, eu vou deixar também aqui na descrição o link do canal da Luartes para vocês. Já de cara eu vou deixar assim o link do canal dela e embaixo as parcerias. Depois que eu fiz aqui meninas a carreira de ponto baixo relevo, eu não vou rematar ainda, tá? Eu vou passar aqui é, mais uma carreira de ponto baixo, pontos sobre pontos, tá? Lembrando que a solinha de 9 centímetros ela termina. Com 70 pontos, tá? Com 70 pontos. Então, aqui eu iniciei com uma correntinha, que eu gosto de iniciar aqui com uma correntinha. Então, essa uma correntinha já conta como se fosse um ponto, quando você for contar, tá? Então, eu vou passar o meu aqui, volto e vou arrematar e volto pra, pra gente continuar. Bom, meninas, cheguei aqui no final, tá? Eu ainda não arrematei. Se eu fosse dar continuidade nas na, na demais carreiras, né? Eu ia fechar com um ponto baixíssimo dentro dessa primeira correntinha que eu fiz aqui. Mas como eu vou arrematar, tá? Eu vou, vou mostrar aqui como que eu faço para arrematar. Eu pu cortei puxo tudo a linha. Eu pego a agulha 1.25, ponto, ponto aquela mais fininha, para auxiliar. Então, aqui, ó, é a correntinha e aqui é a laçadinha da, do próximo ponto. Eu vou introduzir a agulha assim, ó, de dentro para fora nessa laçadinha aqui pera aí aqui de dentro para fora vou puxar essa linha aqui para dentro tá agora eu vou introduzir minha agulha aqui ó esse aqui é o último ponto baixo então eu vou introduzir minha agulha aqui ó assim nessa nessas laçadinhas que fica aqui ó do da, do ponto baixo introduzo aqui e passo no meio aqui ó das duas laçadinhas e vou puxar esse fio agora aqui para baixo ó e aí você vai arrematar ele e esconder aqui do jeito que você quiser. Então aí você vai ver que vai ficar uma laçadinha, ó. Vai ficar a laçada igual os outros aqui das outras carreiras. Para você não se perder, caso você acaba se perdendo aqui na hora de, de marcar o calcanhar, acaba que a frente fica torta. O que, que você vai fazer? Aqui estão os dois pontos altos juntos, né? O meio da sua linha é no meio deles. Então o que você pode fazer? Pegar uma linha e marcar. Sabemos que aqui foi o último ponto baixo Ó, rente com esse ponto alto, marca aqui, opa, a linha desfiou tudo aqui, marca aqui, aí você pega o outro pedacinho de linha e marca aqui que é em cima daquela primeira correntinha, tá? Então, sabemos que daqui para lá é um lado e daqui para lá é outro, porque nós vamos contar para marcar lá na frente para começar a frente da alpagarda. Então, eu vou arrematar o meu aqui e volto pra gente já tá fazendo a parte da frente. Bom, meninas, essa marcação que eu fiz aqui na parte de trás, você pode fazer em qualquer sapatinho que eu ensino aqui no canal, para você estar tá localizando aqui a parte da frente, entendeu? Fica até mais fácil na hora de você contar para localizar na frente aqui. Eu localizo por aqui, né? Como eu já tenho prático, então eu já venho localizando por aqui, como eu já mostrei. Mas tem muita gente que acaba achando que fica torto, não consegue localizar certinho. Então, você marcando por aqui não vai ter erro. Você vai contar 35 pontos aqui e aí você já vai saber que vai ter 35 para cá e 35 para cá, tá? Então aqui eu vou começar com fazer essa partezinha aqui. Né, na mesma cor da sua linha. Se você não quiser, você já pode começar com a cor que você for fazer a sua roupa. Agar, tá? azul, amarelo, verde, vermelho é qualquer cor, tá? Eu vou fazer essa partezinha aqui. Então, eu vou pegar a linha aqui, vou dar uma laçadinha e vou contar aqui, né, até dar 35. Aí eu vou, vou voltar para gente começar. Bom, meninas, aqui. Exatamente aqui, dá 35 casinhas. Contando com essa aqui da marcação, dessa marcação aqui, até aqui, deu 35 casinhas. Depois que eu cheguei aqui contei, né, eu vou contar quatro casinhas pra trás. Uma, duas, três, quatro. E vou introduzir aqui a agulha. Uma, duas, três, quatro. Introduz aqui a agulha pra gente começar. Tá? Essa daqui, eu vou começar fazendo duas correntinhas. Uma, duas, que equivale a um ponto baixo. E vou fazer uma sequência de oito pontos baixos, tá? Então, já temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aí, ó, eu já vou até cortar essa linha que eu já tava escondendo aqui pra não me atrapalhar, né? E não ficar uma fiozarada aqui. Então eu vou cortar aqui. Agora eu venho aqui e vou andar duas casinhas aqui para laterais, tá? Ó, então eu já fiz oito pontos baixos. Então eu vou fazer aqui um, dois ponto baixo, ó. um ponto baixo na lateral, outro ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para dentro, vou pular a primeira casinha do ponto baixo, vir no próximo e fazer ponto baixo. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dentro daquelas duas correntinhas, eu também vou fazer um ponto baixo, que vai totalizar aqui nove, ó. Nove pontos baixos, tá? Vou vir aqui na lateral vou fazer um, dois pontos baixos. Um, próxima casinha. Dois. Viro o trabalho com a linha para fora. pula a primeira casinha. Venho aqui no próximo e volto fazendo ponto baixo. Um, dois, três, quatro. 5 6 7 8 9 10 Tá? Venho aqui para lateral, ando 1 um, 2 novamente, ó. Um ponto baixo, 2 ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora, para dentro, pula a primeira casinha aqui e venho um Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Tá, então aqui meninas, aqui essa parte da frente, eu fiz quatro carreiras dessa cor. Se caso você quiser fazer menos, só duas carreiras, né? É desse jeito aqui que você vai fazer o arremate na segunda carreira. Do jeito que eu mostrar aqui, você iria fazer, se caso você fosse fazer só duas carreiras nessa cor, tá? Para deixar esse aqui, essa frentezinha aqui mais fininhas, um supor, né? Aí você iria arrematar como? Então vem aqui. Vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. No próximo eu faço um ponto baixíssimo, corto a linha, arremato ela e escondo, tá? Vou fazer isso com o meu e volto pra gente continuar. Meninas, a dica que eu dou, né? Igual eu deixei o arremate aqui pro lado de cá, no lado direito da minha mão. Então procura deixar o arremate para cá também para você acabar não se perdendo na hora de estar tá confeccionando. Se você for fazer só com duas carreirinhas dessa cor, então se você for e voltar vai dar desse lado aqui. Né? duas carreiras. A minha foi quatro. Fui, voltei, fui, voltei e arrematei desse lado aqui. Então agora você vai pegar a cor que você for fazer. O meu aqui é o rosa bebê, mas na câmera sempre não aparece que é um rosa bebê, né? E você vai localizar aqui aonde você fechou com ponto baixíssimo e você vai introduzir a agulha nele aqui, ó, na casinha dele aqui onde você fechou com ponto baixíssimo. Deixa eu tirar aqui, ó. Aí, introduzi aqui a agulha onde eu fechei com ponto baixíssimo. Você vai pegar a sua laçadinha, vai para vai passar aqui, tá? Vai fazer o quê? Eu fiz uma correntinha, tá? E entrei aqui na próxima casinha, que no caso seria daquele ponto baixo que eu fiz. Eu não fiz um ponto baixo e um ponto baixíssimo. Então, não vou fazer em cima do ponto baixíssimo, eu vou fazer em cima daquele ponto baixo, tá? Antes do ponto baixíssimo. Então, eu vou fazer aqui um ponto baixo, ó. Eu vou contar para vocês contarem, ter chegar no final e ver se deu certo a contagem, tá? Então, ó: um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12, tá? Ficou com 12 pontos baixos. Então você faz o seu aí, tem que ficar com 12 pontos baixos também. Vou cortar aqui já essa linha que eu já estava escondendo. Agora eu vou dar a laçada aqui, né? Vou vir aqui também, ó. Vou andar duas casinhas aqui na lateral. Na lateral, dois pontos baixos. Um, próximo. Dois. Vira o trabalho com a linha para dentro. Pula a primeira casinha do ponto baixo. No próximo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito nove dez onze doze e treze treze né vou andar aqui também na lateral ó um ponto baixo próximo outro ponto baixo vira o trabalho com a linha para dentro pula a primeira casinha no próximo um dois Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Bom, meninas, se vocês perceberam, aqui cada carreira foi aumentando de um em um. Começou com 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Né? Então, aqui ó, nessa essa carreira que eu fiz, deu 14. Então, vamos fazer essa sequência até atingir 18 pontos baixos, tá? Então, eu vou fazer aqui desse mesmo jeito. Anda dois para o lado. Vira o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira casinha, no próximo, um ponto baixo. E vai um, e dois, e três, e quatro. Até estar com 18. Eu vou fazer o meu, quando eu estiver com eles já 18, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó, o meu aqui já tá com 18 pontos baixos. Deixa eu conferir com vocês, ó. Um, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tá? Se você contar aqui da onde começou até aqui, vai ter 11 carreiras, né? Lembrando que aqui embaixo é a de ponto baixo relevo, essa aqui é a que passa aqui, né? E aí vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreiras. Mas se você fez aqui, né, foi fazendo do jeito que eu tava ensinando e já deu 18, você vai parar. Mas para conferir aqui da onde marcou até aqui do outro lado e aqui do outro lado, para vocês verem também que está com a mesma quantidade de carreiras, vamos contar aqui, ó. Ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Tá? Aqui desse lado com 21 e do outro lado 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Também. Então, eu tô falando bem contadinha assim, é porque sempre as meninas dizem: ah, ficou torto, o meu ficou torto e tal, não sei o que. Então, eu tô mostrando bem detalhadozinho pra vocês a quantidade certa que tá ficando de ponto, tá? agora aqui meninas essa carre... quando chegar aqui com 18 pontos é, não iremos mais é, aumentar de um em um vamos é, permanecer fazendo somente 18 pontos eu vou mostrar para vocês como que vai ser feito para isso sempre as meninas se perdem na hora de contar aqui na frente então vamos marcar até onde você vai fazer seguindo é, com 18 pontos baixos assim e parar tá? Então, você pode tirar a marcação daqui ou pegar mais dois fiozinhos. Caso não for atrapalhar, você vai contar 15 casinhas e vai marcar. Daqui, ó, da primeira onde marcou aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 quinze. Vou marcar aqui. Eita, o fio desfiou tudo aqui. Deu normal o fio aqui, espera aí. Pronto, meninas, ó. Marquei aqui 15, né? Aí vou vir aqui do outro lado também. Aqui vou contar da onde tá o primeiro marcado aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Marco aqui também. Agora nós vamos seguir fazendo, repetindo as carreiras, né, com 18 pontos baixos até chegar aqui nessa marcação. Então vamos lá. Agora aqui vou andar também duas casinhas para laterais, né? Ó, um ponto baixo próximo, outro ponto baixo. Virar o trabalho com a linha para dentro e agora eu não vou pular só uma casinha. Eu vou pular os do, as duas casinhas desses dois pontos baixo. Então ó, pulei uma casinha, duas. Introduzo a agulha aqui na terceira. E vou contando um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. 16, 17, 18, viu meninas, vou andar aqui na lateral também. Ó, um ponto baixo, próximo outro ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para dentro, pula as duas casinhas, uma, duas na próxima, né? Ó, pulo uma, duas na terceira, o ponto baixo, um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, 18. tá? E aí eu vou seguindo até aqui na marcação, meninas. Durante o que eu estava fazendo aqui, eu já imaginei aqui fazendo como se fosse aquela base em cima do mocassin Tel Felipe. Acho que é esse o nome, Tel, Tel Felipe, alguma coisa assim, mocassin Tel, que é tipo uns pontos assim meio cestinha, né? Acho que dá para fazer aqui. Se alguém tentar fazer Posta lá no meu grupo do Facebook. Então, eu vou fazer aqui, repetindo as carreiras, igual eu fiz essas duas, até em cima da marcação, tá? Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Na verdade, aqui eu falei em cima da marcação. Na verdade, não é em cima da marcação. É aqui, ó, né? Antes da marcação, tá? Aqui foi onde deu 15, então foi antes aqui da marcação. E aqui do outro lado também, ó. Eu voltei, mas ainda não. Cheguei aqui e fiz ainda não. Só vim aqui, né? Fiz aqui os 18 pontos baixo e cheguei aqui. Aí agora, meninas, se vocês quiserem já tirar esses fios aqui também, pode tirar, tá ok? Vou tirar esses fios aqui. Pode tirar essa marcação daqui também. E essa daqui também. Aqui só foi pra localizar. Agora, iremos fazer duas carreiras, essas duas últimas carreiras aqui dessa parte da frente, pra tá finalizando aqui na parte da frente e começar a calcanhar. Quando você chegar aqui, né, você vai andar também duas casinhas nas laterais, porém, você vai pegar somente a laçadinha de fora, tá, ó? Tá vendo? Aqui, ó, você vai pegar essa laçadinha de fora aqui e vai fazer o ponto baixo, ó, tá vendo? Peguei só uma laçadinha. Um ponto baixo. No próximo aqui, ó. Outro ponto baixo. Opa, trompei aqui. Faz hora que não trampava, né? Viro o trabalho com a linha para dentro. Vou pular aqui também as duas casinhas. Tá? E vou aqui, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. E agora aqui também, eu vou andar dois pontos baixo mas eu vou pegar só a laçadinha aqui. De fora, tá? Ó, aqui, ó. Peguei uma laçadinha de fora. Um. Próximo. Dois. Vira o trabalho com a linha para dentro. Vou pular uma, duas. E aqui eu vou fazer a sequência de 17 pontos baixo, tá? Eu vou fazer os 17 pontos baixo aqui e volto para mostrar por quê. Ó, meninas, fiz aqui os 17 pontos baixo, né? Aqui no último, onde seria o do 18, eu vou fazer um ponto baixíssimo, tá? E vou entrar aqui, ó, na laçadinha assim. E vou fazer outro ponto baixíssimo, só não em uma laçadinha, tá? Na onde entramos para fazer o ponto baixo. A outra laçadinha tá aqui. Vamos ocupar para tá fazendo a parte do calcanhar. Então, eu fiz aqui um ponto baixíssimo, né? Entrei aqui na, naquela uma perninha só da laçadinha e fiz outro ponto baixíssimo. Agora eu vou cortar e vou arrematar esse fio aqui. Pronto, meninas, a parte da frente tá pronta, tá? Já cortei, arrematei e agora vamos fazer a parte do calcanhar. Então eu vou pegar aqui, vou fazer uma laçadinha, né? Aí eu vou vir aqui, meninas, ó. Vou fazer assim para facilitar. E vou localizar aqui aquela primeira laçadinha. Aqui tá uma. Opa! Aqui tem uma. E aqui tá a outra. Então, eu venho aqui na primeira que eu deixei. Vou passar aqui minha laçadinha. Eu vou fazer duas correntinhas que vai equivaler a um ponto baixo, tá? Ó. Uma, duas correntinhas. Bem na próxima aqui, um ponto baixo. Então, já temos um. Dois pontos baixos. Aí agora aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu já vou pegar as duas laçadinhas. Então, ó. Peguei as duas laçadinhas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez pontos baixos. Tá? Vou cortar já essa linha que eu já tava escondendo. Dez pontos baixos. Um meio ponto alto. Agora, eu vou fazer uma sequência de quatro pontos altos. Quatro não, perdão, oito, tá? Quatro, porque eu falei que era aqui a metade, né? Então, vai ser oito pontos altos aqui, ó. Um... Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixo, pontos altos, um meio ponto alto, e agora dez pontos baixos, um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Os outros dois vai ser daqui de dentro, né? Daqui de dentro, ó. Nove. E aqui, dez. Vira o trabalho com a linha para fora... Volto fazendo aqui ponto baixos. ponto sobre ponto, ó. Volto aqui fazendo ponto baixos. Vou fazer o meu aqui. Vai totalizar aqui, caso você se perca, vai dar 30 pontos baixos, tá? Então, eu vou fazer aqui o meu ponto baixo. Quando eu tiver aqui, ó, faz ponto baixo em cima das duas correntinhas também. Quando eu tiver aqui eu volto. Pronto, meninas, cheguei aqui no final, tá? Vou virar o trabalho com a linha para fora. Vou fazer novamente aqui uma sequência de dez pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora um meio ponto alto, uma sequência de oito pontos altos, tá? É igual a carreira dessa primeira carreira aqui. Então, vou fazer os oito pontos altos e já volto. Prontinho, fiz aqui os oito pontos altos. Agora, um meio ponto alto e a sequência aqui de dez pontos baixos. Chegando aqui no final já. 10 ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos, né? 30 pontos baixos. Vou fazer o meu e volto para gente continuar. Prontinho, cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora, volto aqui fazendo ponto baixo. Uma sequência de 10. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um meio ponto alto, a mesma coisa da sequência daqui e daqui. E agora aqui, uma sequência de oito pontos altos. Depois você vai fazer. Um meio ponto alto e dez pontos baixos. Vou fazer o meu e volto quando eu tiver lá no, aqui na ponta, tá? Pronto, meninas, ó. Fiz aqui os oito pontos altos, um meio ponto alto e dez pontos baixos. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui os 30 pontos baixos aqui, tá? Vou fazer o, os 30 aqui, quando eu chegar aqui na ponta, eu volto. Pronto, cheguei aqui no final... Vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar aqui fazendo. Essa é a última carreira. vou voltar fazendo só ponto baixos, tá? Vou fazer 30 ponto baixos. Essa última carreira vai ser onde vamos estar passando o lastex depois, tá? Então eu vou fazer aqui, ó. Quando for aqui em cima, não vou fazer mais ponto alto, nada, vai ser somente ponto baixos. Quando chegar lá no final, você já pode arrematar, tá? O fio. Vou, vou fazer o meu aqui e volto para continuar. Olha, meninas, ó, rematei, tá? Coloquei a palminha lá dentro só para dar uma ajeitadinha para vocês ver como é que tá ficando. Agora aqui vamos passar o lastex, tá? Eu cortei aí, meninas, 10 centímetros de lastex para mim poder falar para vocês como que eu vou fazer para saber que a quantidade tá boa, saber que que tá uma quantidade boa lá dentro. Então, ó, vou cortar somente 10 centímetros do lastex aqui, ó. Sem espichar ele, tá? Normal. Somente 10 centímetros. Aqui nessa ponta, ó, eu seguro bem na pontinha, tá vendo? Dou uma... Espicho ele bem, dou uma volta aqui no meu dedo e venho aqui com a agulha, ó, e puxo assim... E dou uma laçadinha aqui, tá? Porque é assim que eu arremato ele primeiro. Se você tem um outro jeito de colocar o lastex no sapatinho, tudo bem, pode pôr do jeito que você achar melhor. Se você não quiser pôr, também não tem problema nenhum. Você não precisa pôr, né? O único jeito que você vai fazer aqui é pegar a dica que eu vou dar aqui pra você colar e costurar, tá? Então, eu vou estar tá passando o lastex. Vou passar esse, esse lastex aqui na minha agulha de tapeçaria. Bom meninas, tirei aqui a palmelinha daqui de dentro, tá? Já passei aqui na agulha. Agora eu, eu localizei aqui pro lado de fora, tá bem aqui, ó. Eu passei aqui assim, passei dentro dessa laçadinha e puxo, tá? Coloquei pro lado de fora, porque essa parte vamos estar tá costurando assim, então não vai ficar, não vai ter contato com o pezinho do bebê. Aí você vai segurar bem pra essa ponta não escapar, pra, né? Se escapar, você passa de novo na agulha. Traz ele aqui para dentro aqui. Essa ponta aqui pode cortar. E vou passando aqui, ó, entre os pontos baixo. Tá vendo? Essa dica aqui desse lastex é igual que eu dei lá no tênis Vans, aquele preto, aquele que eu faço com a frente cinza. E a parte de trás preto, nem sei pronunciar o nome dele direito. Tá? Eu fiz ele num tamanho maior. Aí dei dica aqui no canal que eu coloquei Lastex, como o pezinho do bebê, ele fica esfregando demais. Então o Lastex dá um auxílio aí para não não sair, né? Não sair do pezinho do bebê, dá um auxílio para ajudar a aprender melhor no pezinho do bebê. Então, meninas, ó, eu vou passando desse jeito aqui. Né? Quando eu chegar aqui, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas. Aqui, ó. Essa ponta que sobra aqui, ela tem que ter... Tem que tá sobrando pra fora uns 4 centímetros. Tá, ó. Aproximadamente uns 4 centímetros. Sem se fichar. Ó, o meu tá com 5. Então, eu posso... É, puxar aqui mais um pouco. E agora... Ficou com aproximadamente aí 4 centímetros. Pra você ter uma base de, de aqui dentro. Tá uma quantidade boa de lastex aqui, tá? Pra espichar e abrir pro pezinho do bebê. Lastex demais, acontece que não vai ter, vamos dizer assim, esse efeito sanfonia aí, né? Essa elasticidade, não sei nem como que fala. Então, ó, eu vou passar a agulha aqui pra cá e vou arrematar ele aqui, né? Como que você arrematou, Yarinha? Eu rematei igual as pessoas se remata de costura, né? Opa, saiu aqui. Mas aí que que eu fiz? Vamos dar uma outra dica aqui. Como aqui vai ser onde vai costurar e colar, né? Dar um, uns pinguinhos de cola. Então eu vou arrematar assim, ó. Né? Puxa. Vem aqui no outro, dá mais uma. Mais um. Tá vendo? Eu tô andando aqui entre os pontos mesmo, ó. Assim. Fui descendo aqui, ó. Aí. Não vai soltar, porque eu dei aqui um, um dois, três, quatro laçadinhas assim, né? Então, aí ó, eu vou cortar aqui. Se você tiver um jeitinho melhor de fazer isso aqui, tudo bem, não tem problema, tá bom? Pode fazer. Agora, o que que eu vou fazer, meninas? Eu vou moldar ele pra ficar melhor aqui na hora de localizar onde vai costurar, né? Onde vai dar os pinguinhos de cola, pra não ficar torto. Não correr o risco de ficar torto, colar ou costurar. E você depois, quando moldar... Você vê que tá torto. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou moldar ele primeiro com a misturinha de moldar e vou voltar aqui pra gente tá fazendo o acabamento aqui. Bom, meninas, agora aqui, né, é, sabemos que temos dois, duas carreiras aqui de ponto baixo, e vai ter que estar tá entrando aqui atrás, certo? Então, o que que eu fiz? Vou pegar aqui a cola, pegar a cola de silicone que é uma cola fácil para você estar tá removendo, caso você cole um pouquinho torto, né? Ela demora um pouquinho mais para secar do que a Tacky Bond. Então você vai localizar lá, deu um, eu dei um pinguinho assim, ó, na, de preferência bem nas beiradinhas, né? Bem pouquinho de cola, acho que pingou demais, lá, vou tirar um pouco o dedo aqui e localizei aqui, ó. Na direção desse aqui, ó, dessa carreira, assim é onde tem que ficar a pontinha lá, né? Encaixar aqui, ó. E do outro lado, fiz o mesmo processo, tá? Passei aqui um pouquinho de cola, opa, na pontinha, vim aqui também, ó, atrás colei. Aí agora eu vou passar a linha na agulha para estar tá costurando. Então agora aqui, meninas, você vai achar um jeitinho melhor que você achar aí para estar tá costurando, né? Eu fiz assim. Vou localizar aqui, ó, uma laçadinha. Aí eu vim aqui bem dentro lá assim, ó, bem na primeira casinha aqui, ó, lá pro lado de dentro, não, não vai dar para vocês ver bem direito. E sair aqui, ó, na direção Daquele ponto baixíssimo que ó. Tá vendo? Assim. Olha lá. Aí puxei aqui. Tá vendo a laçadinha que eu deixei aqui? Porque a hora que eu voltar aqui, eu vou vou costurando nessa, entre essas laçadinhas aqui, ó. Tá? A hora que eu voltar aqui na próxima laçadinha, entrando aqui, eu vou passar aqui dentro. E vou puxar aqui, né? Como se fosse um arremate. E aí, eu vou subindo, costurando aqui, vai, volta, vai. eu costurei assim, ó, de vai volta, vai volta. Quando eu cheguei aqui na ponta, eu arrematei e escondi a minha linha aqui, atrás. E aqui do outro lado, o mesmo processo. Esse foi o jeito que eu costurei. Se você achar um jeitinho melhor para costurar, tudo bem? Fique à vontade, tá OK? Eu vou costurar o meu aqui e volto para dar para finalizar. Prontinho, meninas. Ó. Coloquei o meu pezinho de acetato aqui que eu tenho, né? E falar para vocês que a Karina está vendendo. A Karina é a mesma que vende palmilhinhas e vende outros acessórios e ela também tá vendendo esses pezinhos de acetato. Esses que eu tenho aqui é um antigo, antigo mesmo que eu ganhei muito tempo, né? Mas ela tem para vender lá esses moldezinhos. Então olha como que ele vai ficar mais ou menos no pezinho do bebê, né? Porque eu fiz aquele esquema do calcanhar para ficar altinho. Olha aqui, ó, para vocês verem, ó, fica altinho aqui no pezinho do bebê, né? Quantos centímetros ficou? Vou até medir porque eu nunca tenho costume de medir. Ó, ficou com aproximadamente aí 4 centímetros essa parte de trás e ele vai ficar desse jeito aí você pode pôr o pingente aqui na lateral se você quiser né se você quiser pôr o pingente aqui na lateral ou aqui na, na lateralzinha aqui na parte da frente ou se não quiser pôr lugar nenhum também fica a todo seu critério ó ele sem o pezinho ele fica desse jeito, parece que fica baixinho, mas não fica, porque o Lastex ele dá aquela encolhida, né? Mas aí ele fica altinho. Vai ficar desse jeito aqui no pezinho do bebê, né? E aqui com o pezinho de acetato dentro. E tá com a palmilhinha lá dentro, ó. Aí a, a palmilhinha não colei, deixa opção pra mamãe, se ela quiser tirar ou quiser deixar com a palmilhinha, fica opção pra ela. Certo, meninas, ó? Então, está pronto aí ah, essa alpagartazinha. Espero que vocês gostem. Se vocês fizerem, postem no meu grupo Aprendendo Crochê, Conharia Nascimento, grupo de Facebook. Eu não tenho grupo de WhatsApp, só tenho grupo de Facebook, tá? Quero ver essa alpagar. em diversas outras cores aí já, meninas. Então, um beijão, fiquem todas com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!